Pera, eu tenho daí. Eu tenho uma coisa aí, meu negócio. O raio. Tem boludo no time já. Tô bem. Meio. Tô bem. Tô lá na hora. Olha, temos um transmissor ao vivo nossa equipe. É, o moleque vai carregar nós. Quem dera, aposentado voltando. Tá ao então vivo, vamos não? Perder ao vivo ainda. Que beleza, hein? Não, bora representar aí. A gente é sempre tá ao vivo. É bebê. Tá pra B? Sim, pra B. Que mais? Que mais? Boa. Tá aqui. Boa. Oxe. O que fechou?
let's roll. Aí, transmissão, ouviu? Não, foi o jogo que fechou. Tava transmitindo de boa. Go, go, go! Ué, eu matei o cara, fiquei zerado. Tem um B. Dois B. Cuidado, liga. Tô vendo. Três B. Beleza, tô virando. Bomba aqui, bomba aqui, liga, bomba aqui. Liga. Ó, oh, matei o cantor André Osiris. Virando, ó. Tu tinha dois, calma aí, fica um aí. Tô na B. Banheiro. C4. Queimou. É pra ter? Fundo. Alguém quer drop? Tinha um meio. Errei, ó. Errei, Molotov. Nave esgoto. Um meio. Nossa senhora. Três fundos. Quatro. Tem aqui. Ligação. Olha fundo aí, eu tô de dois. Ah, ligação. Ai, Jesus, vai aí. Banheiro 1. Bomba comigo, bomba comigo. C4 com azul. Beleza. Tem mais um fundo. Mais um banheiro. Fundo. C4 tá comigo, vem pra cá. Oi? Vem pra cá, acho vem pra cá, C4 tá aqui, eu tô perdido. O último cantor tava no fundo. Tá, não liga aí, tá, não liga, desce. Aí, tava sem vida. Boa. Já fui no super, ele não me ouve. Puxei a op, my friends. Os caras nunca mais deram bait. Ah, não são loucos, né? Daí os caras vêm de 5 mesmo. Agora eles vêm todo mundo bem e ganha. Tipo assim. 2 meses. Nada.
Pode ir sempre. Você morreu, te vi. Tô no fundo aqui. Um balão. Tô me contornando mesmo. Bomba nossa, bomba nossa. C4 é nosso, beleza. C4 é nosso. Tem um balão ali. Tem smoke. Balão recuou. Estou aqui, não vai passar ninguém. Oi? Vai passar ninguém aí. Certeza? Os caras já estão lá na base deles, pô. Cadê os caras? Marcando... A C4 tá com nós, a C4 tá com nós. Ó, tem 3 vivos, cara. C4 tá com nós. Aqui, tem um. Meu Deus. Na hora que vem. Boa pergunta. Ah, passou pelo bot. Certeza que virou o bot. Tá, o último tava lá, então. Isso. Perdi a AWP. Tá no fundo, acho, se eu não tô louco. Tô louco. Boa. Eu tô morto. E C4 é nosso, mano, não precisa da carta. C4 é nosso, C4 é nosso. Tá no banheiro. Deixa ele lá. Vocês dois têm vida, 15 segundos só. Não dá nem pode tempo. Correr. Não tem nada aqui. Ô parceiro, manda drop aí. M4 agora, não peço não. Quê? Não. Hã? Ah, boneco. Minha internet tá zoando. Cara, a internet ou é o jogo que tá bugando? Minha internet tá zoando. A minha também, acho que é o servidor aí, cara. Tem uma ligada monstro aqui agora. É a minha também, acho que é o server. Tem a, tem a. Eu não tenho não. Eu tô voando com a Lilian. Vê aí que eu vou olhar do B do Bucel. Smokeado. Tô por costa. Banheiro, tô no banheiro. Tem uma pequena, hein? Ah, cara, eu atirei antes, fundo Alp. Beleza, tô chegando por trás, tira a cara. Nice, tem AWP ali na lixeira. Pega pra mim, ou no fundo. Pega pra mim, por favor. Quem é, show? Pra que isso, melhor que eu vi, 12/1, caralho. Nem eu, boto fé. É, uma coisa muito improvável de acontecer, mas acontece. Pois é, mano, alguma coisa diferente nessa aqui. Tudo amor aí, ó, fazendo milagre. Nossa, que bom. 3,5. Pega isso. Nada aqui. Pô, nem nada pra bem. Desmocar o banheiro, nada que eu tô aqui. Tô virando ar, mano. O cara desistiu na dele. Caralho, mano. Porra, para de me bangar, velho. Porra, é sério, de novo? Vocês estão me bangando só, não tem ninguém aqui. Dois banheiros. Nossa, agora eu tô sangue.
Pô, 3x3, mano. Os caras não tá na A, mano. Vamos ter B. Tá, tá na A, tá na A, tá, tá banheiro com a bomba. A bomba caiu. Que isso? Viu o choque? É. Querem drop? Olha que os caras vêm B agora, não tô feliz, não vem B? Por favor, tomara, velho. Tá, não são loucos, né? Aguenta mais, toda hora rotando. Os caras nem pensam em B, cara. Nem passa na cabeça deles. Se pensar, já morre, já. Vem B agora, vem B agora, vem B agora. Vem. 2,5. Quando eu resolvo tacar de granadinha, fazer as esmaltas, o cara arruma. Tempo A, tempo A. Acho que tempo A, Máximo. Se fica bem sozinho. É B, é B. Último no C. Pilha. Pilha na lança, correi. É isso. Chama. Não faz isso não, você passa aqui, cara. Os moleques na live devem pensar que nós é doente, cara. Patati patatá. É tipo isso. Pô, pior que tem ninguém, né? Só vocês lá, tô guardando vocês lá, hein? Eu já tentei entrar, mas a Twitch não tá logando. Liga, liga tem. Escutei. Tô virando lá. Banheiro 1. Ah, mano, ligação. Pro B? Fundo. Dois fundos. Espera que eu pego a costa. Vou tentar. Fundo, velho, é fundo, confio. Os dois fomos? Os dois. Boa, operador! Conseguimos um 16, é? Nisso, pô! Vamos, cara! Não zica o negócio, velho! Não, então não zica! Só jogar certo! Ó, a zica reserva, não vamos conseguir 16 a 0. Agora vai dar boa! Confia. Se falar, já foi. Zica reserva. Banco B. Pro A. Vários bang B. Entrou B. Ah, entrou mano, B, entrou B, B, entrou B, B, B. Dentro da B2. Pronto B. Banguei um. Dentro da smoke. Tô seco. Ai, tem amarelo. Nossa, tá dando seco. Confia. Cadê? Direita. Aí, direita. Não. Direita! Meu Deus, velho. Aonde, cara? Direita tua. Aí. Meu Deus, velho. Falei que ia zicar. Zicou total. Zicar de novo, então. 16 a 1, tá bom.
sargento. Direita, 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 comecei a dar a volta. É, você, é que você ia falar no momento, pô. Porque até eu escutei no meu fone que é ruim que o cara tava ali. E acho que vão tentar de volta. Achei aqui, hein? É, B de novo. É B, é B, pode virar, pode virar. Tá tudo aqui, pô. Andando. Tá pronto, tá pronto. Pô, Laranha, perdi de drop. A bomba tá cimento. Entrando, B. Tipo, eu tô passando. Ah, mano, 2B, 2B. Plantou, plantou B, plantou B. Oi. Sapão talvez? Provavelmente. Pode ser. Tá 5-4. Tá clipado isso, tá? Caralho. Eu não vi que tava sem vida. Zico total, hein, cara. Eu falei que era zica, cara, mas eu sou desgraçado. Não, 16 a 3 tá bom, mano. Pô, bora dominar, rushar aquela porra. Bora, bora. Vou rushar. Tô sem bang, se puder bangar pra mim. Vai, banguei. Não. Liga, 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 liga. C4 tá pronto, C4 tá pronto. Ixi, dois esgoto, meio. Esgoto, esgoto, C4 esgoto. Esquerda, esquerda tudo. C4B? Dá pra ver tua arma mesmo. C4 tá B, aqui, assim, assim não, ó. Dá, dá pra ver. Dando na B já. Tá no bomb. Ó, tá vendo? É certo. Caramba. Pode ser de fazer 5 não. Ganha mais 2, ganha mais 2. Joga. Os cara, os caras estão se crescendo, estão gostando do jogo aí, cara. Bora mais de boa. Sem dinheiro, cara. Azul. Consegui dropar uma Eagle pra mim, alguém? Vou dropar 5 sub. Bora, que a próxima é nossa. Pegou M4 aí. Tem meio, tem meio. Máximo dos ratos pegou M4 do cara. Tava amigo, tava amigo, então morri. Eu acho que era liga pra B. É, mano, tô B. É B. Entrou B, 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 anda B. Tinha um lá, peguei ele. Tem um com saída ou sem saída? Minha nossa. Agora tudo ou nada, hein? Bora garantir esse round pelo menos, cara. O último, hein? É mais forte. Marca recuadão, cara. Zica dos infernos. Falando que os caras estão se acostumando no jogo aí, cara. Eu tenho meio 4 aí no chão aí. Marca recuadão, velho. Marca no chão.
Ai, errei. Se tiver aí, avisa, mano. Eu não ligo aqui. Lembra-se, chefe? Puxa, não. Tempo é nosso. Dá pé ali. Dá pé, dá pé. É pro B, cara, é pro B. O cara quase me matou. Sapão, sapão. Cimento. Pro B. Cimento, cimento. Toma tag, toma tag. Um dos dois, um dos dois. Tem um AWP, mano. Boa. Dentro do bomba, dentro do cara lá. Aí, aí, aí. Mano, tô com 4 de vida. Joga em C4. 2x1. C4 e 16? Não. Não. Então vai um pra um pra B. Joga junto, velho. Vai sozinho não, joga junto. Tá na. Tô na coxa. Tô subindo pela porta. Quanto? Cuidado, smoke, ele pode maratar. Caminhão. Nossa. Caminhão, tava. Valeu, valeu. Tô B. Ah, não, é T. É, agora fodeu, você falou isso. Obrigado, menino Máximos. Relaxa, pai. Não existe isso aí, certo? Tem que fazer mais tempo. É hora de jogar, vambora. Mas é mais 5 agora. Cara, B é a melhor pra entrar, mano. Não adianta. É melhor. Bora, B, então. Volta, volta, time. Volta. Meu Deus, cara. O maluco caga a bala correndo. Bora. Bora. Cover no implant. Yes. Céu. Céu. Conceda. O cara ainda confiou que ia desarmar, o cara foi lá e clicou na bomba. Da cara meio, pode até stack aí, mano. Forçado, forçado. Só tem no céu, só tem dois no céu, dois no céu, dois no céu. Boa. Os últimos estão indo na B, mano. Costa, costa, costa. 12 costas. Puxadão, B de novo? Cuidado que isso pode puxar na gente.
Desceu, dois liga, dois liga. Nossa senhora, que bala. Desceu entre flaggers, vai, vai. Subiu, liga. Buguei por cima. Liga. Pegou tudo lá, velho. Plantou B. B, mano, que time B. Aí, velho, que time. Vai defusando, defusando. Defusando, defusando, defusando. Plantou aberto. Olha, é dozando, cara. Time doente, cara, bomba é aberta, não tem nada. Isso é sede? Muito. Ah, você fala anual? Vou, tá bom, já tá bom. Só vem junto então. Você tá com a C4, cara. Acho que tem um meio aí, mano. Céu. Não tem liga, não tem liga. Ai, caramba, tem Negev aí, ó, no, na canteira. Vou aí, sair. Ei, Policarpo Martins. Tambada de Policarpo. E o cara que tô? Ah, não, foi cuspou. Bem vazio. Não tá diferente agora. Nossa, entrar tipo bot mesmo. Quase derrubou. Ah, ruxou meio, ruxou meio. Descendo liga. Cara, acerta a pula. Ganharam, vão ganhar, vão ganhar. Cimento. Eu confio no menor operador. Filha da puta, que susto. Oh, guys! Os três, né? Nossa, esgoto. Valeu, Policarpo Martins. Bora ganhar logo essa porra aqui. Nossa, com perma errada, velho. Boa, 06. Olha esse scout aí. Mais um desperdiçar essa beleza. Ah, isso aqui é uma maravilha. Uma super uma arma. Uma obra de arte. Super arma. Atira feijão. Mas é boa. Vou buscar igual o bot de novo. Tá descendo liga? Não deu boa, rush bot.
Cuidado, seu 4. Ah, vai tomar no cu, velho. Puxou? Parquinho, vem ver os postes. Tem uma liga aqui, tem uma liga, não dá pra descer. Bora pro fundo, vem comigo. Tô indo. Aguenta aí, tô chegando. Fundo open. Tinha um tecado na liga. E o outro eu matei. Subiu. É, que subiu foi. Subiu você? Abraço. Tá 7-7 liga. Light. Que bandido, Licarpio. Fuma lixeira. Aceito, o cara sabia? Bank. Imagina se espeta, se tira. Pensa se pega nos dois juntos. Então, espera. Tomar o comeback agora não, né? Bora ganhar logo, porra. Os caras estão chegando. Os caras estão com a gente. Bora estourar uns 5 juntos aí, cara. Esse cara não segura, não. Eu tentei, e todo mundo. Ô laranja, boa o resto aí. Drop. Push. Bora os 5 pra saber aqui. Só de brabo. Bora. Fala o rush, os caras não entram? Quanto? Sapão tem um cara aí. Plat. Pô, caramba, tem dentro do bombeiro. Eu falei. Bombe morreu já. Mataram dentro do bombe? Não. Sapão. Policarpo Martins. Cimento. Nossa, tirar essa cara, velho. Não dá tempo. Se der também não dá nada. Tem kit, dá. Nossa, esse cara. De graça. Deixa o cara achar que consegue. Mas aí ele ganha menos ponto. Vem no fundo. O macaco. Ó, cisme ao vivo. E meio, cara lá. C4 solo. Fiz um fake, B. Alf, B. Faz o fake, vai ver, tá caminhão. O cara tá dentro da B já. Tá ali, vai ver aqui. B do amarelo. Faz o fake verde. Não. Um passarinho? Tem um céu de Alp. Tem Alp janela. Lixeira ainda, cara.
Da escada mesmo, né? Da escada. Escada de novo. Veja. Drop, please. Essa SG é muito bot. Nossa, foi mal, sem querer. Fundo clear. Tá puto que eu marquei ele avançar aqui agora. Avisa onde é que o cara tava. Tá atrás da caixa no bomb. Que adianta, cara? Policarpo, é mais time. Cara, ia roubar minha kill, hein, cara. Ceboso. Ah, cacete, Alp lá na caixa. Aí mesmo, amarelo. GG. Caramba. Tá com um problema. Thank you.
Salve, salve. Salve. Quem é Rafael, mano? Bora aí, vai. Eu smoke bomb pra nós. Banguei. Passa na frente não, pô. Bom já. Tem outro, tem outro. Defusando, defusando. Nice. Caramba, não matou. Como aquele cara foi parar lá em cima, mano? No céu, velho. Subindo na escada, ué. Pô, mano, foi rapidão, mano. Acho que era o da rua, mano. Cuidado o Richmei aí, vamos ver. Cuidado o Richmei aí pra nós, verde. Você ficou por último. Vou cuidar, vou cuidar. Nada meio. Trincheira e xadrez. Vamos, entra, rapaziada. É que você... Bangadaço aqui, mano. Caramba, agora, meio um. Agora tem outro meio. Um cara lá meio. Meio céu. Xadrez, xadrez. Ih, contou não, Rui. Contou. Nice. Caralho, formou legal, hein, mano. Abriu no posto. Menos 90 na deu. Vira um B, vira um B. B. O B tá menos 90. O cara cagou. Menos 90, mano, tava bem. Tô no bombear, tô no bombear. Aí acabou de bombear. O último tá B, né? Encosta, encosta, tem encosta. Tem a cara aqui, mano. Cuidado, arruxou. Trincheira, trincheira. Peguei trincheira. Peguei.
Oi. Caramba, que susto. Tem um cimento abaixo de você, eu acho. Tem pilha, tá? Bom. Ah, é nossa. Vou bangar. Não é precisando. Vai ser quatro lá, carai. Ficamos. Os caras vão ligar, hein? Pai, não, mano, os caras vão ter lá, velho. Não, eu mandei no nosso chat. No final deles, não, no final. Ah, é verdade, agora que eu vi. Ah, tá pegando a manha já disso aí. Vou dar uma força lá. Quero chegar aos 50 follow, faltam acho que uns 3 ou 4. Thank you. Yes, beautiful. Thank you pelo follow. No one talking. Now we fight. Smoke. I throw the flashbang. Flashbang. Throw the flashbang. Ah, duas da vez. Puxou dois meio, puxou dois meio. Socorro. Puxou dois meio. Ah, porta azul. Vou tentar implantar pelo menos. Porta azul. Põe aí, tempero. Você parece o caracol raivoso, o cracudo, mano. Você assistiu o cara ficou nervoso, né? Quando fica nervoso? O cara ficou nervoso, cara. Tem avançado aí, verde. Tem pra porta azul.
Ah, um tá lá em cima, lá na. Esqueci o nome. Toyota. Mobília? Tem Toyota? Consegue voltar B? Consegue voltar B? Tô B clear. voltando, tô voltando. Pinei tudo, menos 60. Tava indo pro céu. Mais um pra B ainda. Esse aqui tá até com uma metralhadora, mano. O cara tirou tão rápido. A porta azul tá toda hora o cara entrando dentro dela. Dá uma marcada. Presidente, time todo, já não torcedor. Eita, um minuto que não passa. Tem um xadrez. Nada meio até agora. Não sei o que passou ali pra caixa. Olha a caixa. Olha a caixa. Peguei caixa. Caramba, eu tô com a bomba. Cara, a bomba em mim. O cara da B tá sozinho spamando. Pode estar aqui no xadrez ainda, mano. Foi pro céu. CT. Olha o céu que tô olhando o CT. Olha o céu, como eu tomo do céu. CT último. Céu. Céu, céu. Desceu, desceu, desceu. Deixa ele pegar alp, não. Vou pegar alp.
só empinei nele, tá doido. Qual que é o alvo do time aí, mano? Era eu, mas, diabo, mas... era eu, mas pode ir. Olha lá. E a pedinha aqui, mano? Menos 90 na B. Tava xadrez. Meio último. B. Último tá, último tá. Ué, o da B morreu no meio. Você matou ele, amarelo ou não? Matei um meio aqui, mano. Matei um meio. O da B tava menos 90 e morreu já. Morreu no meio. Vai, estoura B aí que o cara tá ficando sozinho. Tá pulando que ele tá de scout. Ah, entrou, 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 entrou. Mais um piscina. Morreu. Vou mirar a costa. Agora tem V2. Encosta. Morri costa, mano. E no tóxico. Faltou dedo. Xadrez e tóxico. Clicou, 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 clicou. Poxa, tinha três, mano. Nossa, galera. Caramba, tem dois na, tem dois na. Entrou porta azul. Puxa o meio, mano. Tem armamento pra nossa base azul. Joga junto aí. Segundo. Vinte segundos, 20 segundos. Você tem um. Activating the bomb. Bomb has been planted. Você tem. Check it.
Caramba. Quem que é drop? Pô, já foi, agora, já. Mano, foi mal. Dá pé aqui, lá nesse rapidão. 2B. 170, voltou a. Eu tô com os caras, velho. Pilhas, pá. Tem um em cima e um bobe. Tem um céu ainda. 20 segundos. Ah, não. IT, mano, IT. Fazer mais três. Deixa eu fazer 5 pontos, não. Tem um Toyota ainda. Tem um golpe ainda, tá? Costa. Toyota e costa. Um drop aí, o roxo. Foi? Um drop. Bora B. Peguei respawn aqui. Tava marcado, mano, que eles estão chanto. Ou não, mano. Xadrez. Céu. Ele tá com azul. Tá
Eita porra, mano. Toma teco, mano. Traz C4A. Tem CT. Eu tô CT. Vou na base. Tá costa, mano. O cara vai guardar, mano. Vai guardar pro último, não vai guardar. É, eu vou jogar meio, rapaziada. Puxou B, tudo B. Não, mas tem um meio aí, ó. A garagem deles aí. Ah, menos 80, mano. Cuidado com a costa aí, mano. Tá pra garagem. Garagem. Na costa não. Já era, guarda esse colete. Faz eco seco aí, puxa meio. Tem mais aqui. Caramba, o cara me pegou, tá com granada em mim. Garagem. Deixa ele plantar no. Deu bom demais, né? Que tirou 2 anos. Agora é só fazer jogo na maciota. Flashbang. Laying down smoke. Smoke. Incendiary. Vem, vira no ar. A bomba tá vendo lá, garagem. Não precisa rushar não, mano. Deixei menos 92 lá. Então vamos lá.
entrando bem, entrando bem. Tudo bem. Menos 90, mano. Ô, caramba! Tem entrada, tem entrada. Tá menos 90 o Onix aí. É, os 12 estavam menos 90. Vai ser verde, mano. Tá os três pro tóxico, voltando. Vira ou continuar? Continua, continua. Passou xadrez, um. Tem uma lona. Tem em cima aqui no meio. Tem lona ainda, mano. Os dois estão lona se pá, velho. Quero pegar. Tô B. Caramba, mano, só um CT. Feite, CT, deixa ele pegar o que não. Mata agora pro Ed que lá.
mentira, velho. Dois. Rua 1. Tá na rua 1. Meio, tomou head 1. Azul. Faz um eco aí. Meio puxado meio pra não deixar ele montar. Ah, não faz diferença, eles estão ganhando meu por jogo. Vou ficar escondido dentro do bunker. Você tá no garagem. Bom, já. Escantei. Pidei tudo. Top tóxico. Não sobe.
noite, rapaziada. Fora. Banco 2, só estoura. Onde que é? Fundo. Bora. Eu vou tentar ir pela varanda. Só vai. Eu tenho uma flash pra atacar, hein? Vou atacar por cima aqui. Ele entrou. Bora. Tá meio, não sei. Fundo. Caralho, eu vi pela live que não é ganho. Thank you pelo follow. É nóis. Nice. Ah, já maluco. Mandei ver no macaco aqui, mano. Entra fundo de novo aí, bora. Nossa, mas agora não tava ainda bem, mano. Eu só vou fundo pra você não me chamar de gay. Toma, gay. O cara tá molotovando a longa aí, cuidado. Nossa, é muito mano. Azar que eu tomo um helmet dele. Correu? Meio tem. De mata-pomba. É mata-pomba. Ei, mano. Ah, qual é, mano? Tá. Smoca, tem, mano. Tirei a cara dele. Corre. Não dá cara não, que ele é bom. Ah, mas o azul é melhor. Ponta pro fundo. Varanda último. Varanda, mano. Só vai no clique, azul. Um tap. Ainda bem que o azul é bom. Fala. Um tap. Eu acho que deveria ser fundo de novo, hein? Ah, então vamos lá, laranja, cadê o laranja? Ah, perdemos a respawn por causa do laranja. O laranja tá trollando, mano. Tem um meio. Tá atrás da porta esquerda. Mataram? Vou entrar fundo aqui. Ah, cacete, meio. Que isso? Você é. Tô pro fundo, amarelo? Sim. Tô de Alp. Tô pro fundo. Esconde do bunker, mano. Cara, esse é 4 tá onde que eu não tô vendo? Aí, costa. Último fundo. Aí na caixa azul. Caixa azul. Ali é uma lixeira, né, mano? Acho que o bom dá é B, hein? Eu não sei. Eu acho que o bom é fundo, hein, mano? Tem 3 por fundo. Eu consigo pescar fundo. Vai fundo, vai com a marmita pra mim, não. Ah, gente, se eu vou pescar fundo, eu não posso ficar com a marmita, né, velho? Pode ir, eu tô atrás, eu pego. Passou só dois, velho. Passou só dois pra B.
Não, mas essa smoke aí, mano. Tem um só dentro da B, eu peguei o outro. Avança a varanda aí, verde. Passa de alto também. Ah, velho. Menos 70 esse cara aí. Pô, eu dei varado nele com dois, não é possível. Passou escuro baixo. Tô dando bombear, mano. Tô indo. Ah, é minha total, mano. O cara tá embaixo, velho. Tá embaixo, no escanteinho aí, ó. Pode plantar que não tem mais nada. Tá, escuro baixo, Ud. Morreu, escuro baixo. Vai pro fundo lá, amarelinho. Eu tô com medo dele tá lá, mano. Vai CT, tá, vai CT, vai CT. Volta, volta, roxo. CT. Ah, mas fazendo esse barulho aí você fudeu com o clã. Tá plantado fundo, tá plantado fundo. Tira a cara, tira a cara. Do outro lado, mano. Ele passou, ele passou, ele passou. Boa. Ah, mas calma, gente. Ele não tinha nem apertado pra defusar. Não, mas ele passou, só avisei, pô. Aqui é HyperX no fone, mano. Meu HyperX também, mano. Que é? Microfone de mesa pra falar gostosinho. Porra, brother. João Frango. Só um tachiquinho. Mano, dois escuros, velho. Dois escuros. Soquinho pro ar, soquinho pra direita, soquinho pra esquerda. Faz o double hang loose. Tem dois escuros. Boa. Tem um miado, alguém matou o miado ou não matou ainda? Tem um menos 61. NA molotov. Costa, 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 costa. Setting smoke screen. Matou o miado. Faz um costa, mano. Boa. CT. Boa. CT não rompa. Pô, tô errando vários tiros aqui que tá me irritando, hein. Mano, eu tava jogando bem pra careto agora. Tô subindo essa conta aqui pro meu tio, mano. Eu já ganhei 7 seguidos no 1 pra receber. Qual é o Hello Job? Hello Jobão. É Hello Job, né? Hello Jobão. O que que ele vai te dar essa conta no... Ah, ele vai me dar uma grana, hein. O tio, sei o tio. É o tio. Ai, ai. Ai, tio. Passou a mensagem. Cuidado, Rush. Tem meio, tem meio. Peguei o do ponto. Peguei. O do meio tava na peça? Cara, tem dois Alp e um Scout. Aí, foda. Vocês a zero, mano. O que você tá reclamando? E eu achei que nós ia tomar um pau, viu, mano? Porque os caras estavam dando umas balas cagadas ali no começo, mano. Ah, aquecimento, mano. Aquecimento, você tá ligado? Eu nem tava online, mas eu tava tomando umas balas. Eita. Eu cheguei do trabalho também, só um banho CS. Peguei. Boa. Dois varandas, dois varandas, dois varandas. Ah, flash malandro, menos 27 só. Estou com a C4, tem dois varandas. Tem mais um varanda. Boa! Boa, caralho, Mr. Bean. Varanda, varanda! Passou? Tô chegando, Danda. Como é que esse cara sabia que eu tava chegando?
Ele prevê movimentos. Queimou, queimou na varanda. Pega ele pra plantar água. Planta pra varanda. Será que o amigo aí CT tem a espada justiceira? Bom, ele tem a visão bom, além do alcance, será? Tá plantado pra você, amarelo. Tira a cara, tá dentro do bomba. Eu não sabia que ele tava bombe, mano. Cara, ele tá dentro do bomba, mano. Acho que ele tava fundo. O cara não tem a visão além do alcance, velho. Vocês estão tava... sacanagem? Mano, tava 3x1, eles perderam. Ah, normal, um pouquinho perde mesmo, não tem problema. Um pouquinho não tem problema. Vou fazer o famoso 7x1, vai. Estoura fundo 6x2 aí, velho. Mas que estranho, eu não sabia que o cara tava bom já. Ele deve ter vindo do fundo, porque o CT não passou. É, ele tava moqueado no bomba então. Tá bangado, tá bangado. Ai, ah, aí essa molotov aí foi comigo. Peguei, peguei. Tem um no bomba ainda. Bomba recuou, tem o CT. Mano, tem costa, costa, costa. Costa, costa. Eu olho, mano, pode ir, pode ir. 4x4 de verde. Sente algo. Costa alto. Varanda. Varanda, menos 66. Varanda tem 34 de vida, varanda. Calma. Confio muito. Essa HE mata. Perdendo bomba, eu acho. Ai, mano, tomei susto, velho. Valeu, jogou muito, mano. Os caras não queriam deixar ser 7x1. É verdade, mano. Certeza, certeza que é alemão. Pô, dropa aí. Toma o B aqui, mano. Sem parar. Mano, eu vou pegar o meio, velho. Vou acertar o meio. O cara nunca vai ver alguém comer ele tão rápido igual eu vou comer ele agora. Nossa, coelhão. Nossa, cara, coelhão. Que é precoce, né, pai? Não passou ninguém aqui, não, mano. Ih, tô desesperado, tô de 12, mano. Peguei, mano. Será que vocês tocam muito rápido, mano? Tem B, vários B. Tem outra varanda. Tem corte. Caminho da morte. Peguei, abre o bomba, abre B. Falei pra vocês, mano. Bala de 12. Mano, vai dropar de 12 no meio lá. Olha pra trás, eu tenho droga. Dropa aí, dropa. Tem droga aqui, ó. Agora já foi. Pega a K ali, ó, melhor. Mais um fundo, mano. Tá fundo. Menos 26. Planta B. Vou ganhar ele. Vai caçar ele, mano? Não, caça não. Deixa ele lá, tá de boa? Eu tô sem dinheiro também, mano.
Vamos usar, vai. Sai, sai, sai! Calma, não morre não. Tá varando ele. Não morre não. Ah não, mas aí você foi juvenil, né? Não, você ficou ali pra trocar tiro. Tira, não, eu tô vivo. Aí você foi juvenil. Tô zoado. Eu vou pegar esse cara aqui no fundo, hein, mano. Ele é sardinha ou ele é piranha? Eu vou tacar flash, então. Se for sardinha, já tô acostumado, hein. Se for piranha, é um pouco mais difícil. Eu acho que é caldo de peixe. Passou ninguém, parece, mano. A não ser que eu tenha perdido o respawn, mano. Dedo bomba e CT. Dedo bomba e CT, mano. Carro não tem. É pra entrar, mano. Pra entrar. É, tem bunker. Eu perdi respawn, mano. Eu não vi ele. Matou o bank? Aham. Quer voltar? No sapatinho aqui no chill? Vou deixar um smoke aí. Vou deixar um smoke. Vai abrir atrás, roxo. Não, roxo. É pra B, mano. 50 segundos. A gente vai ter que correr base TR, hein? Tem algum utilitário aí, tu? Não, né? Tá porta, planta. Buraco. Você tem buraco. Já era. Morreu vocês dois, acho, hein? Não, ele não conseguiu chegar a tempo. Valeu. Morreu porque ele tinha deixado o buraco aberto, hein? Olha lá ele ali. Buraco fechadinho, duvido que entrou, pô. Mano, você sabe que o lubrificante entra muita coisa, né? Aí você tá dizendo. Isso aí buraco é você que tá dizendo. Esse buraco aqui tava aberto. Claro. Peguei ele, porra. Sou mais. Eu não acho uma boa a gente entrar fundo, não, mano. Vamos bater varanda. Eu vou desmontar varanda tá. Avançado. Tem varanda avançado. Eita, NA smoke. Não tem nenhum B, mano. Tenho certeza que não tem ninguém B. Recua a varanda. Pode estar na escada, como pode ter voltado, velho. Tô tendo a B. Tá com a flash pra entrar aqui. Vem B, mano. O cara que tava varanda comigo recuou. Tem, dentro da A e varanda. Miado. Varanda tomou um tiro de alpo no pé, mano. Vai pra B correndo, amarelo. Ele veio comer meu cu, mano. Ele veio atrás. Ele falou que tá fácil. Tá, falou que tá lubrificado. Não tá, não. Caguei até doeu. Ih, cu seco. Já foi lubrificado, né? Um dia foi. Ai, não acredito, mano. De scout, pai. CT. Salva o peito, tá na. Toma de scout de novo.
Pra defusar. Dá tempo. Já era. Dá tempo sim. Clicou agora, clicou agora. Burrão. Pula, pula, pula. Morreu. Quase. Morreu. Todo mundo sem dinheiro, né? Ganha e fica sem dinheiro. Isso daqui tá aparecendo no Brasil, mano. Salário, mano. Tem uns 3 salários mínimos, não dá pra comprar um bagulho, velho. Só roubar. Ué, foi lá na concessionária, os caras falaram que um Celta tá 70 mil, é verdade? Tá doido, louco. É mesmo, cara, hein? Pô, tá não é 50. Caô não, meu nome. Não é caô não, mas tá perto disso. Tá, tá o preço do que é? Eu achei um Onix por 58 mil, mano. 2016. Um Onix. Mano, esse é o preço do kick que vocês falaram, tá ligado? Da Nissan. Ajuda, ajuda, ajuda! Tem fundo. Mano, fundo tem rushou. CT, velho. Quer dizer. Fundo rushou. Tem A, mano. Tem bomba e A mirando CT. Calma, mano. Tô indo. Ah, não, mano. Onde tá? Onde tá? Ai, véi, o que aconteceu, véi? CT verde. CT e meio. Nossa, ele sentiu a pressão de um pau nele. Ele tomou o tiro, pô. Ih, conexão perdida é hack, hein? Ressuscita o cabo escuro, hein? Eu também. Pinto não ganha toda. Nossa, tiro do mindinho. Ali você abriu demais. Sim, sim. Mano, sabe o que você devia ter feito? Você plantou pro escuro, mano. Não, sabe o que você devia ter feito, mano? Sim. Me dando uma mamada. Porra. Plantado escuro, hoje em dia não ia dar tempo de chegar uma mamada. Lógico que ia, mano. Você bangou, tio. Esqueceu? Porra, mas eu não tenho certeza que a Bang pegou nele, pô. Eu viraria, acho que tem, se eu vejo a Bang subindo, eu viraria. Se eu tivesse ligado o hack, mano. Se ele tivesse subindo, mano, ele ia virar de qualquer forma, mano. Ele não ia vir se eu passar. É só ligar o UAU, rapaziada. Vocês criam muito caso, mano. Ah, mentira. Cadê? Nossa, comeram meu cu aqui no meio, rapaziada. Pega minha AK ali, ó, Azul. Ô, demorou, cadê a AK? Não vira, não vira, não vira, não vira, não vira, não vira. Tem up dentro do bolo. Tem up. É a Kayana, só foi? Tá, trabalha pra ele. Sabe a posição do alto? Tu sabe onde o alto tá? E se você tiver no bolo. Ué, meu primo morreu disso. De alto? É. Abre varanda, roxo. Fudeu, é, agora já olha a varanda. Abre o fundo 6 aí. Tá no L, tá no L, tá no L. Boa. Tá CT, tá CT. Abre o verde, CT. Só planta, roxo. 2 CT, 2 CT. Tá um com menos 48. E o outro tava no L, que tomou um rajadão. Dois, nossa, na hora que eu tirei a mira, que azar, velho. Caralho, nunca mais. Nossa. Mano, tu matou o cara cego? Sim, velho. Ele já é cego na vida real, velho. É sério? Qualquer jogo, qualquer tiro que ele dá é de cego, mano. E pra você, tipo, ver um filme de terror, você é, tipo, toma susto na hora que dá o boom? Ele nunca viu, mano. Como que ele vai ver um filme de terror? Em braille, porra. É, em braille, caralho. Agora ele livro, né? Ele toma um susto, então. O livro.
Sim. Em braille. Nossa, que azar, mano. Miei pra caralho ali no meio. Ah, que isso, velho? 87 no meio. Meu Deus do céu, ainda bem que vocês não viram isso. Lascou. Fazer respawn aqui então, né? Eu não. Vou fazer. Você não isso. Sabe do que. Ai, mano, você quer sentar na cabeça pelo jeito. É nada, veja jogar ganhei aqui no fundo alguém comigo. Mano, é o seguinte, vou olhar a mira que eu tô com respawn comigo. Eu vou olhar a mira. Independente do laranja, puxou. Beretas duplas. Cameraman, foca nele, que o pista é nele. É, você tem duas pistolas, mano, é pra você matar. Pô, 30 balas, mano, não é possível. Ah, é fundo, a bola é C4 meio. A bomba é minha, né, gente? C4 meio, tem varanda. Tem varanda avançadaço já, velho. Tem dois fundos. Mas C4 é nossa meio, velho. Varanda ainda tem? Peguei o varanda. Ó, roupa do ar. Peguei. Tá no A, último. Deu no bombeiro. Ah, isso CT, é minha, CT, tá CT, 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 roupa verde. Pula. Dá um susto nele, dá um susto nele. Aí é foda. Caramba. CT. Como é que o dele? Vai, Pinto. Ai, valeu. Os caras tá chegando, hein, rapaziada. Os caras tá chegando. Agora fodeu, hein, mano. Tô com a menos lá, hein. Não compra nada, hein. Eco seco. Então vamos chamar meio. Boa, calma. Bora. Compra a HE, então. Taca a caminho da morte. Todo mundo ruxar meio pra morrer rápido e os caras não plantar pra foder com a economia deles e no próximo a gente vai com uma grana parecida. Uau! Vou tentar enxergar isso. Ok. Bora, rush. C4 é nossa já, mano. Só morre todo mundo, então. Ou mata, é. Pois valeu. Não, boa, tá muito tirou 3 armas. Jogamos muito nesse. Agora é hora, hein. Tô B solo, mano. Pode deixar aqui. Não, tô B, mano. Tô B também. Não, ficou um só B, mano. Olha meio aí. Vai só o CB, então. Vai ficar de quase aí. Avisa aí, espaço. Alguém fica meio, não. Você fica meio. Eu fico, mano. Tá, eu fico. Vai ter meio. Eu acho que é fundo, mano. Ih, passou varanda algum? Pode voltar. Tá desmontado, não tem como saber se passou varanda. Bota laranja, pode voltar. Desmocar agora mesmo. Passou varanda, velho. Dois varandas. Tem meio, mano. Tem meio, Azul. Cuidado.
Varanda, ó, a varanda morreu dois. Ainda tem varanda? Tem alto. Tem varanda, tem varanda, tem varanda. Tem bunker. Tem varanda. Eu vou comer fundo então. Bunker. Tô comendo fundo, é o C4. Tô na casinha do fundo. Fundo de alto. Tô na casinha do fundo. Cuidado. Só marca ele. Boa, pega essa alta aí. Vou deixar que é do pai, mano. Aqui eu vou ficar meio, vou ficar com ela então. Vou varrendo. Alguém dropa bomba pra mim, fundo, mano. Uma molotov. Dropei. Valeu, mano. Tem varanda? Fica aqui, Rush. Entrou B. Tá dentro da B. Tô com 12 de life, mano. Tá aí. Tava fundo, mano, 70. Se eu não me engano, era o plant ali, mano. Dá uma olhada aí na amarela, no BB. Varanda. Varanda tem um. Acho que foi bem. Mochilinha meio. Tem uma WP ali no cantinho, tu sabe, né? Pra tua esquerda ali, perto do carro, do caminhão. Pega minha WP aí. Valeu. Quer M4, tu? Faz a boa. Cadê você? Quer M4 aqui, do teu lado. Manda aí pra nós. Tô a green. Aí, ó. Ai, roubaram o M4. Tô não roubei não, mano. Ali, ó. Aí. Caralho, você camuflou. Então. Tem caminho da marcha. Agora fumo. Tem caminho da morte e varanda no início. Escuro baixo. Peguei o varanda. Tem escuro baixo. Smokearam o meio. Meio recuando. Escuro baixo. Qualquer invertido, hein? Bomba comigo aí, fundo. Só tira a cara. Monstro. Que isso, hein, mano? Não tô deixando sobrar nada. Porra, como assim? Tá um monstro hoje. Que menino guloso, cara. Pô, tô querendo tirar essa conta do prata logo, cuzão. Não aguento mais, velho. Impossível, mano. Isso aqui é o limbo. Mano, eu peguei essa conta aqui no prata 3, velho. Eu já ganhei, sei lá, quantas partidas seguidas no UP. Acho que vai ser B, mano. Entrou B, 2B. Ah, mano, aí tem um azul. Entrou buraco, viado. Peguei. Bangzinho, aleluia, deu certo. Seu quanto é nosso, confio no azul, caralho. É isso aí, ali. Falou quando eu tava jogando, porra. Tá maluco? Diz que eu sou ouro, hein, sendo carregado.
Bom, eu não sou ouro tecnicamente. Nem prata, nem AK, nem xerife. Já tá já, mano, já tá sim, porque tá calibrado com os outros ouro aí. Eu sou ouro também. Ah, vamos ver, vamos ver se. Tu deve subir agora. Tomara, já ganhei 8 seguidas, mano. Em primeiro todas, tá? Peguei meio. Tomei na perna, mano. Varanda tá esmolcada, hein, velho. Saí do meio, mas tá acertando acertamento. Bomba aqui, bomba fundo. Lado escuro, hein. Tipo, ah, pode bomba aqui, a bomba tá fundo. Tô virando pro fundo. Tem varanda. Tem um varanda. Abre o seu fundo lá atrás. Tá fundo o último, né? Tá. Tá miado pra caralho aqui. Na casinha. E luteia. É o Brian. Au! Oh, na hora que eu cheguei. Não, não acredito que foi hoje. Vai entrar B, velho. Nossa, tem fundo. Vai, tem que? meio. Tem fundo, mano. Só tinha ele, fundo. CT. Valeu. Nossa, tinha um cara da smoke já. Valeu, jogou muito. Tamo junto, mano. E uma cara que não vale não. Quer que eu fique meio? Eu fico meio nessa. Beleza. Tem dois altos na cara. Mas não foi eu que dei cara meio não, mano. Não, mas é por causa da arma mesmo. Filha de uma puta. Tô virando pela TR, velho. Tinha um AWP corredor, hein, verde. Cuida subir varanda. Caminho da morte? Sim. Outro varanda. Será que ele tá lá ainda? Outro varanda. Peguei o C4 é meu, ah, C4 é meu na vi, varanda, mano. C4 é meu na varanda, laranja. Se conseguir sair daí. Tá na varanda, mano. Tá os dois lá na varanda. Mira a varanda aí. Boa. Vai avançando, verde. Tem que ir avançando, verde. Ah, não adianta, tem 4 top 6. Eu tô sem vida. Fica coqueiro, verde. Cuidado no fundo. Tô olhando no meio. Bangaram varanda. Mano, menos é foda, velho. Esse cara tá de teco. Aí, tem meio esquerda. Passa laranja. Esquerda. Não, meio esquerda. Dando boa. Costa. Atrás de tu também. Costa. Tô varando, hein. Ganha logo, vai. Você já viu? É o mago? Sou eu. É o Ronaldinho. Sou eu. Nossa, esses caras é foda, hein. Tem mais, Laranja? Não, mano, tem meu pra caralho, velho. Tem meu pra caralho. Esgoli.
Peguei o teco. Tem dois meios. Meio, tá no meio último. Ah, mentira, filho de uma puta. Vai rushar, Rush? O cara tá pra ele. Cadê a C4, velho? Não era nossa? Eles foram B, velho. Vai um pra A, mano. Vai um pra A. Eles foram B, velho. Só tem um, mano. Eles. Vou ficar B, então. Vai um pra A. Fica um meio, fica um A e um B, pô. Pronto. Tá certo, sim. Entra no monstro. Gi. Ah, finalmente. Ah, eu também subi. Nossa, é louco. Ganhando um monte, não subi no bagulho. É. Era só deixar sem jogar mais.